الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم صدق الله العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام يعني أيام العشر قيل ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء أو كما قال عليه الصلاة والسلام والحديث أخرجه البخاري Caros irmãos e irmãs, sintam-se saudados com o cumprimento do Islã. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. É sem dúvidas um grande dia para nós, uma grande dádiva de Allah subhanahu wa ta'ala ter nos feito presenciar este abençoado dia no mês sagrado, o dia em que marca o fim da peregrinação, o dia em que os peregrinos saem de Muzdalifa, saem depois de ter pernoitado em Muzdalifa, vindo de Arafat, e dirigem-se para Mina, onde vão fazer o Rajm Jamarat, onde vão apedrejar os Jamarat, né, que marca desta forma o fim da peregrinação, ou marca desta forma o cumprimento, né, do quinto pilar do Islã. Como nós sabemos, o Islã tem cinco pilares. Um dos pilares é a peregrinação à casa de Allah subhanahu wa ta'ala em Mecca Mukarrama. Prezados irmãos, nós estamos nos dias abençoados, dias sagrados, no mês sagrado, dia de muita importância, não é? Dia que as ações perante Allah subhanahu wa ta'ala têm extrema relevância. A recompensa das ações, uma ação facultativa nesses dias é melhor do que uma ação facultativa fora desses dias. Uma ação obrigatória também tem mais recompensa perante Allah, é mais querido perante Allah do que uma ação obrigatória fora desses dias. Portanto, o hadith do Bukhari menciona que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: não existem dias cujas boas ações são mais queridas diante de Allah subhanahu wa ta'ala como nesses primeiros 10 dias de Dhul-Hijjah. Foi questionado o profeta de Allah, mesmo combater no caminho de Allah, não será superior? O profeta sallallahu alaihi wasallam, se mesmo combatendo no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala, não irá superar, não é, as boas ações nesses primeiros 10 dias de Dhul-Hijjah, com exceção daquele indivíduo que saiu, não é? Ele foi combater pela causa de Allah, levando os seus bens. Ele próprio foi e ele não voltou, nem os seus bens regressaram, porque ele acabou sucumbindo, acabou morrendo, acabou perdendo a vida lá. Este indivíduo poderá ser equiparado, não é, àquele que pratica boas ações nesses primeiros 10 dias. Estamos mesmo, não é, no último dia dos 10 dias que o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou. Portanto, um
dia que nós temos que aproveitar também para praticar boas ações, e dentre as boas ações que são praticadas, temos o Qurban, que nós iremos aqui mencionar o seu historial, como é que este Qurban é instituído para o Ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Portanto, nós temos, em primeiro lugar, agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala, de facto, por ter nos dado esta oportunidade. Quando os peregrinos terminaram, não é, o seu, o Wukuf al-Arafa, ontem, não é, e saíram do Arafa, e o profeta sallallahu alaihi wasallam, ou como o Sharia nos institui, depois de terminar o Arafa, é o dia de Eid, em que nós celebramos, cumprimos com outros rituais do dia de Eid. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Coran, não é, o historial que marca esta instituição, que marca esta prescrição, não é, do Qurban, que Allah subhanahu wa ta'ala menciona a passagem de Ibrahim alayhi salam. Quem foi Ibrahim alayhi salam? Ibrahim alayhi salam foi um profeta, não é, de grande calibre perante Allah subhanahu wa ta'ala, dentre os ulul azm min ar-rusul, não é, dentre os profetas que o seu estatuto perante Allah subhanahu wa ta'ala elevado. Existiam profetas de várias categorias, como Allah descreve no Coran: "Tilka ar-rusul faddalna ba'dhum 'ala ba'd." Dentre os mensageiros de Allah, Allah preferiu uns em detrimento de outros. Allah deu um mensageiro uma posição que outro mensageiro não teve. Allah deu mérito a um mensageiro que outro mensageiro não teve. Por exemplo, Allah subhanahu wa ta'ala diz nestes versículos: "Minhum man kallama Allah." Dentre eles vamos encontrar uns que Allah subhanahu wa ta'ala dialogou, warafa'a ba'dhum darajat, e Allah subhanahu wa ta'ala elevou graus de um. Nós vamos encontrar certos méritos nos mensageiros que o profeta sallallahu alaihi wasallam não teve o mesmo mérito. Vamos encontrar alguns méritos no profeta sallallahu alaihi wasallam que noutros profetas nós também não vamos encontrar o mesmo mérito. Portanto, é uma distribuição de Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Ibrahim alaihi salam, não é, ele foi um nabi, não é, que o seu estatuto perante Allah subhanahu wa ta'ala é elevado. Quanto mais você for próximo a Allah, o teste de Allah subhanahu wa ta'ala para consigo também será alto, também será forte, de acordo com o seu nível de imã, fé e aproximação a Allah subhanahu wa ta'ala, assim será o teste. E nós estamos num mundo de teste. Allah subhanahu wa ta'ala irá nos testar em qualquer circunstância, mas seremos testados, todos nós seremos testados, como o Coran descreve: Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku em yakulu amanna wa hum la yuftanun. Allah subhanahu wa ta'ala diz: as pessoas pensam que serão deixadas só, simplesmente porque são muçulmanos, submeteram-se a Allah, e Allah não irá testar essas pessoas. Allah subhanahu wa ta'ala irá testar. Por isso que Allah diz: wa laqad fatanna, nós testamos aqueles que vieram antes deles, e distinguimos dentre eles quem eram verdadeiros e quem eram hipócritas, quem eram verdadeiros e quem eram falsos. Portanto, o teste de Allah subhanahu wa ta'ala chegará a todos nós. O tempo não é suficiente para nós irmos relatar o historial todo daquilo que aconteceu com Ibrahim alaihi salam, ao ponto de ser instituído, não é, o Qurban, ao ponto dos peregrinos, quando vão para Meca, para Hajj, eles seguem praticamente o mesmo ritual que Nabi Ibrahim alaihi salam passou. Portanto, não temos tempo suficiente, mas de forma bem resumida nós iremos aqui trazer a sinopse deste incidente. Nabi Ibrahim, começando do momento em que ele recebeu a revelação, ou antes até, quando as pessoas adoravam várias divindades, Ibrahim alaihi salam, ainda pequeno, as pessoas convidavam num dia de festa como hoje. Eles saíam, aquele povo saía, o povo onde Ibrahim alaihi salam vivia, eles tinham um dia que eles festejavam, e eles iam fazer as suas adorações, adoravam da forma que adoravam, mas não adoravam Allah subhanahu wa ta'ala. Convidavam Ibrahim alaihi salam. Chegou um dia Ibrahim alaihi salam, ele não aceitava ir para esses lugares, e disseram a Ibrahim alaihi salam: vinha conosco. Ibrahim alaihi salam disse: não, eu estou doente, eu não posso ir. Adoravam ídolos. Quando as pessoas saem para o festival, Ibrahim alaihi salam vai para o Kaaba. O Kaaba estava repleto de ídolos.
cerca de 360 ídolos estavam no Kaaba. Aquelas pessoas adoravam esses ídolos no Kaaba e tinham esses ídolos como o seu intercessor perante Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam foi para o Kaaba de forma secreta, de forma que ninguém pudesse lhe ver, e quando lá chegou, pegou um machado e destruiu todos os ídolos. Destruiu todos os ídolos e deixou somente o ídolo maior, não é? O ídolo maior que estava lá, Ibrahim deixou aquele ídolo e colocou o machado no ombro daquele ídolo. E foi-se embora. Quando as pessoas voltaram do festival, foram para o Kaaba para fazer, não é, aquela que seria a sua adoração, depararam com este incidente. E disseram: quem fez isso? Quem que destruiu os nossos deuses? Então alguém disse: eu acho que foi Ibrahim alayhi salam. Não é? É Ibrahim que fez este ato macabro, de acordo com a sua visão. Então foram ter com Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam diz: Kabiruhum hadha, fas'aluhum in kanu yantiqun. Quem destruiu foi este ídolo maior. Perguntem ao ídolo, se ele fala, se ele poder falar, vai-vos responder. Quem destruiu esses outros ídolos foi este ídolo maior. Não vê que este ídolo tem um machado no seu ombro, que mostra que ele destruiu outros ídolos. Então disse: como é que nós podemos falar com ídolo? Ídolo não fala. Então ele disse: como é que vocês adoram algo que não pode beneficiar, não pode prejudicar? Vocês colocam comida para esses ídolos e nem sequer esses ídolos conseguem comer. São ratos que vêm para comer a comida que vocês colocam para o vosso ídolo. Como é que vocês estão a adorar algo que não consegue nem se defender? Outros ídolos foram destruídos, nem sequer conseguem se defender. Como é que vocês conseguem adorar? Eles ficaram completamente boquiabertos, não conseguiam responder à questão de Ibrahim alayhi salam, e eles conspiraram. Fizeram uma fogueira e lançaram Ibrahim alayhi salam nesta fogueira. A fogueira é uma criatura de Allah subhanahu wa ta'ala. É uma criatura dentre as criações de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ordenou a esta fogueira: Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. O fogo torna-se frio e torna-se paz para Ibrahim alayhi salam. Ibrahim ficou muito tempo, de acordo com algumas narrações, Ibrahim permaneceu nesta fogueira 40 dias. Allah subhanahu wa ta'ala fez com que esta fogueira se tornasse um pedaço de jardim. Ibrahim alayhi salam passou lá 40 dias. Narrações indicam que a fogueira era extensa. A fogueira era o poder desta fogueira. Qualquer pássaro que sobrevoasse a fogueira, esta fogueira fazia com que este pássaro caísse sobre a fogueira. Mas Ibrahim alayhi salam ficou nesta fogueira por muito tempo e, de acordo com algumas narrações, foram melhores momentos de Ibrahim alayhi salam. Indicam narrações também que Allah enviou anjo da chuva ou vários outros anjos que para que ajudassem Ibrahim alayhi salam, e perguntaram: Ibrahim, você quer alguma ajuda de nós? Ibrahim disse: de vocês eu não preciso nenhuma ajuda, e eu só preciso ajuda de Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah proporcionou, não é, o cenário que Ibrahim viveu neste lugar. É aqui o outro teste de Allah subhanahu wa ta'ala. Quando a pessoa vai chamar para Allah, ele vai enfrentar vários testes, várias situações. Quando a pessoa é obediente às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala vai lhe colocar em várias situações de teste para ver a situação da fé deste indivíduo. Se de facto ele é firme perante Allah subhanahu wa ta'ala ou não. Não é? Nós iremos deparar várias situações. Não é? Nós temos que mantermos firmes em todas as circunstâncias. Aquilo que é ordem de Allah subhanahu wa ta'ala deve ser seguido e não optarmos por qualquer outro caminho. Temos um exemplo ainda, né, que nós podemos trazer aqui para corrigir algumas das nossas situações. Ibrahim alayhi salam pedia filho a Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim não tinha filho. Tanto tempo, numa idade avançada, continuamente Ibrahim alayhi salam a pedir filho a Allah subhanahu wa ta'ala, Allah não lhe concedeu filho. Quando chegou numa idade em que ele até poderia até duvidar se de facto Allah iria dar um filho, Allah subhanahu wa ta'ala concedeu filho a Ibrahim alayhi salam. Hoje nós, quando não temos filhos, fazemos tudo, não é? Que exame, para nós vermos se temos de facto algum problema. Deparamos que não temos problema. Há de aparecer alguém e diz: olha, aquela senhora, aquela vovozinha, não é? Ela trata, vai para ela que vai tratar o seu problema para você ter filho. E a pessoa envolve-se no curandeirismo. Vai fazer atos de curandeirismo para ele ter um filho. E por vezes ele até consegue ter este filho. Mas ele não sabe que ele
vendeu o seu imã. A fé, tudo que Allah subhanahu wa ta'ala predestinou a nós, irá chegar a nós. Se Allah predestinou nós sermos ricos, seremos ricos. Por mais que vivamos na pobreza absoluta, Allah, nós iremos ser ricos. E se Allah predestinou nós sermos pobres, não é? Também como texto de Allah subhanahu wa ta'ala, a gente pode optar por tudo que seja caminho, nós não seremos ricos jamais. Porque Allah subhanahu wa ta'ala já predestinou. E ulamas explicam que o nosso destino está à nossa frente. Nós iremos ter, de uma ou de outra forma, somente nós optamos o caminho. Nós escolhemos o caminho. Quer optar o caminho lícito ou o caminho ilícito para alcançar aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala já predestinou. Nós é que escolhemos. Portanto, o que nós vamos ter já está lá. Nós jamais podemos optar por caminho ilícito, irmos para o curandeiro, não é? Irmos para optarmos caminhos obscuros. O profeta sallallahu alaihi wasallam, se aquele indivíduo que vai para um curandeiro, vai visitar até um curandeiro, não é? Salat deste indivíduo não será aceito por 40 dias. E se ele acredita nas predições, naquilo que este curandeiro diz, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que este indivíduo descreu na mensagem de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Portanto, é um momento que nós podemos tirar alguma lição aqui de Ibrahim alaihi salam. Não tinha filho. Ele não ficou completamente desesperado, procurar por caminhos obscuros. Não. Ele manteve-se firme em momentos que nós podemos até ficar completamente desesperados. É quando Allah subhanahu wa ta'ala mostrará o nosso resultado ou daquela paciência que nós exercemos. Este não foi o fim da coisa. Allah deu Ibrahim alaihi salam o filho na idade já muito avançada. As narrações indicam 87 anos. Outras narrações dizem até Ibrahim já estava nos 100 anos. Allah subhanahu wa ta'ala concedeu um filho. Uma pessoa nessa idade precisa de um filho para lhe ajudar. Precisa de alguém que possa lhe ajudar. Quando a criança estava na idade que poderia beneficiar o seu pai, Allah subhanahu wa ta'ala coloca outro teste no Ibrahim alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala faz Ibrahim sonhar que ele estava a degolar o seu filho. Allah fez Ibrahim sonhar que estava a degolar o seu filho. Nós sabemos, sonho de um profeta é revelação de Allah subhanahu wa ta'ala. Sonho de profeta é uma revelação. Então, Ibrahim alaihi salam foi conversar com seu filho e diz ao filho: Ya abati, inni ara fil manami anni azbahuka, fanzur madha tara. Oh, meu filho, eu vi em sonho, eu sonhei a te degolar. O que você acha que eu tenho que fazer? Eu vi a te degolar, sonhei a te degolar. O que eu tenho que fazer? O filho cresceu num ambiente islâmico, cresceu tendo educação islâmica, aprendeu que sabia que o sonho do seu pai, sendo um profeta, é uma revelação de Allah. O filho disse para seu pai: Ya abati, if'al ma tu'mar. Oh, meu querido pai, faça aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala te ordenou. Satajiduni insha'allahu minas sabirin. Você vai me encontrar dentre os pacientes. Esta criança cresceu num ambiente islâmico. Ele entendeu. Aqui nós vamos falar da importância de educação no Islã. Importância da educação. Quão importante é nós darmos uma educação adequada aos nossos filhos. Hoje nós estamos. Amanhã nós não estaremos. Se nós dermos uma boa educação aos nossos filhos, esta mesma criança será o motivo da nossa salvação após a nossa morte. Vem mencionado no hadith riwayat israeliya. O profeta sallallahu alaihi wasallam hadithu an bani israel wa la haraj. Para extrairmos alguma lição, Nabi Isa alaihi salam uma vez teve passar por uma sepultura e deparou que o habitante daquela sepultura estava sendo castigado. Ruaita israelia. O habitante daquela sepultura estava sendo castigado e ele depois continuou. Depois de um tempo, quando passa pela mesma sepultura, deparou que o habitante daquela sepultura já não estava a ser castigado. Então Nabi Isa alaihi salam pergunta a Allah: quando eu passei ele estava sendo castigado, agora estou a voltar, já não está sendo castigado. O que é que se passou? Então Allah subhanahu wa ta'ala informa Nabi Isa que quando este senhor faleceu, ou antes de falecer, ele deixou a sua esposa grávida. E deixou um legado para a senhora, para a sua esposa, diz: quando esta criança nascer e chegar a alcançar uma idade que possa ir para a madraça, manda a criança para a madraça. Quando alcançar a idade de ir para a madraça, manda esta criança para a madraça.
Então, a senhora deu luz, a criança foi crescendo, até chegou a idade de ir para a madraça, começou a ir para a madraça. Então, naquele exato dia, esta criança aprendeu Bismillahirrahmanirrahim, em nome de Allah, o Beneficente, o Misericordioso. Então, Allah subhanahu wa ta'ala deixou de castigar o pai daquela criança que já havia falecido. Então, Nabi Isa, quando pergunta, Allah subhanahu wa ta'ala explicou a eles, olha, esta criança hoje aprendeu Bismillahirrahmanirrahim, que significa em nome de Allah, o Beneficente, o Misericordioso. Esta criança pequena até pode nem estar consciente daquilo que está a falar. Como é que eu poderei castigar pai daquela criança que está a dizer que eu sou Beneficente e Misericordioso? Foi o motivo de salvação daquele pai, que a criança somente aprendeu Bismillahirrahmanirrahim. Nesta história de Ibrahim alaihi salam, nós vemos qual é a importância de educação islâmica, dar educação adequada a seu filho, mandar o seu filho para a madraça, para aprender aquilo que são ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, aprender a recitar o Coran, aprender a memorizar os suras, ou memorizar os suras, aprender como se faz salah, como faz dua. Como é que se faz dua? Tem que aprender, porque este mesmo dua que esta criança ficar a fazer após o seu falecimento, após a sua morte, irá te beneficiar. Como o hadith também menciona, não é? Quando Ibn Adam morre, todas as suas ações cessam, com exceção de três. Uma das coisas que a recompensa ainda continua, o waladun salih yad'ula, aquele filho piedoso que faz dua para si, faz dua para os seus pais, isso traz benefício. Estamos aqui a trazer ilações da passagem de Ibrahim alaihi salam. Allah, ao mencionar histórias de profetas no Coran, pretendia algo, como Allah menciona no Coran, لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ مَا كَانَ حَدِيثًا يُفْتَرَى. Allah menciona nas passagens, nas histórias dos profetas que Allah menciona no Coran, existem lições que devem ser extraídas para os dotados de inteligência. Não são passagens inventadas, são passagens verídicas e reais. Portanto, nós temos que tirar lições dessas passagens que Allah subhanahu wa ta'ala mencionou, em particular naquilo que estamos a mencionar no dia de hoje relacionado com a passagem ou a história de Ibrahim alaihi salam. Temos a passagem relacionada à construção do Kaaba. Allah ordenou Ibrahim alaihi salam para reconstruir o Kaaba. Estava lá com seu filho, ajudando seu pai na reconstrução do Kaaba. E quando terminaram, o que fizeram? Não se orgulharam pelas suas ações. Dizem, não, estou muito satisfeito, eu fiz. Não é? Fiz este masjid. Vamos pôr aqui no dia de inauguração, construído por tal fulano. Não, não foi o que fez. Quando ele terminou de construir o Kaaba, ele e seu filho levantaram as mãos. Rabbana taqabbal minna. Oh Allah, aceita de nós. Aceita de nós, innaka anta samia wal alim. Isso nos ensina, após terminarmos uma boa ação, temos que pedir a aceitação de Allah subhanahu wa ta'ala. Pedirmos perdão a Allah subhanahu wa ta'ala, mesmo após uma boa ação que nós praticamos. É também o sunnah que nós temos que levar em consideração. Ibrahim alayhi salam, este mesmo homem, né, nós vemos que os peregrinos, quando vão para Meca, depois de fazer tawaf, eles fazem Safa e Marwa. Este Safa e Marwa tem algo, não é, que tem a ver com a esposa de Ibrahim alaihi salam. Quando Ibrahim alaihi salam foi ordenado por Allah a deixar a sua esposa e seu filho em Meca. No Meca era um deserto, não tinha nada, estava somente lá. Não é, por outra, era um deserto, lugar que não tinha nada. Allah subhanahu wa ta'ala ordenou Ibrahim alaihi salam a deixar a sua esposa e seu filho. Ibrahim alaihi salam leva a esposa e filho, foi deixar em Meca, lugar completamente deserto. Não tinha água, não tinha vegetação, não tinha comida, não tinha nada. Ibrahim chegou lá e deixou a sua esposa, e ele está imediatamente a regressar, a voltar. A esposa, admirado, Ibrahim, você está a deixar-me aqui com um bebê, com uma criança que não tem comida, não tem nada. E a senhora, se não for alimentar, dificilmente terá leite para prover esta criança. Você está a nos deixar aqui, ô Ibrahim? Ibrahim, alaihi salam, está a ir embora, deixou a sua esposa e o filho. A esposa continua a insistir, ô Ibrahim, você está a nos deixar aqui? É um lugar completamente deserto, não tem nada. Então a esposa, quando vê que o seu marido está a ir embora, e pergunta, Allahu amaraka bihada? Foi Allah que te ordenou a fazer isso? Ibrahim alaihi salam simplesmente mexeu a sua cabeça
sim. Nem sequer falou. Narrações dizem que somente mexeu a sua cabeça, que sim, foi Allah que me ordenou a fazer isso. Ela então diz, idhan la yudayi'un Allah. Então Allah não irá nos destruir, se Ele coordenou nos deixar aqui. Ibrahim alayhi salam foi-se embora. A criança está com sede, está com fome. A senhora não tem água, não tem nada para dar essa criança. Estava no lugar, no sofá. Ela deixa a criança, não é? E corre, deixa o Ibrahim, a criança estava ali perto do Kaaba, onde hoje nós deparamos, não é? O poço de Zamzam. Ibrahim, a sua esposa deixa, vai num lugar alto, num monte, uma elevação, espreita, ver se está alguém, se tem alguma coisa. Não depara nada, ela corre para outro monte. Não é? A procura da, ela dá essa volta 7 vezes. Quando ela volta, depara, deixou a criança, depara que a criança estava a mexer os seus pés, não é? E daquele lugar, Allah fez com que emanasse a fonte de Zamzam. Surge a água, que ela teve a água, e até hoje nós vamos para Meca, vamos para Medina, usufruímos desta água de Zamzam, que veio, não é? deste movimento de filho de Ibrahim, alaihi salam, e nós vamos deparar que aqui o esforço da sua mãe, mesmo não tendo nada, esteve a fazer alguma coisa. Quando nós não temos algo, não vamos sentar simplesmente, vou fazer doar, Allah subhanahu wa ta'ala vai fazer cair para mim. Não, nós temos de utilizar todos os meios possíveis. A senhora sabia que estava no deserto, foi no lugar alto, desceu, foi para outro lugar, está aqui dar tantas voltas à procura de solução. Nós não vamos sentar somente, estou doente, não vou para o hospital, vou fazer doar. Vamos fazer doar sim, mas vamos optar pelos meios. Todos os meios possíveis nós vamos procurar para resolver os nossos problemas. Portanto, desta passagem nós podemos também trazer aqui... Podemos tirar alguma lição daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala menciona. Nós vamos ver também outro aspecto relacionado a isso quando Allah subhanahu wa ta'ala ordena. Eu estava aqui a falar, Allah ordenou que Ibrahim degolasse o seu filho. Ibrahim alayhi salam fala com o filho aceitou. E no dia combinado, ele leva o filho, fala para a mãe, prepara o Ismael, que eu vou sair com vamos dar uma volta, vamos passear. Mas eles dois já tinham combinado o que iam fazer. Então a mãe preparou o filho e deu o pai a sair. Quando Ibrahim alayhi salam esteve a sair com o filho, o Shaitan vai falar com a sua esposa. Diz, olha, você não sabe onde é que este senhor está a levar o seu filho. Ele está a levar o filho para degolar. Então ela diz, como é que um pai poderá degolar o seu filho? Diz, ele está a fazer isso, ele vai fazer isso. Portanto, Ibrahim está a caminhar com seu filho. Shaitan vem falar agora com Ibrahim. Você vai fazer uma coisa dessa? Vai degolar o seu filho? Um filho que você tanto precisou? Está numa idade que poderá te ajudar? Ibrahim alayhi salam pega em pedras e lançou para este Shaitan. Ali, os ulamas mencionam que a passagem de apedrejar os jamarat tem a ver com este incidente quando Ibrahim alayhi salam foi lançando as pedras para o Shaitan. Por isso, quando se vai lá apedrejar o jamarat, diz, estamos a bater Shaitan. Ulamas mencionam que o historial disso tem a ver com este ato de Ibrahim alayhi salam lançar essas pedras, não é, para afugentar o Shaitan. Mas Ibrahim alayhi salam manteve-se firme. Shaitan tentou tanto na sua mãe como no pai de Ismael, não teve nenhum sucesso. Chegou ao lugar para fazer o abate, para degolar. O filho diz ao pai, coloca um pano nos meus olhos para no momento em que você estiver a fazer este abate, você não ter pena de mim, os seus olhos quando depararem, olharem para a minha cara, os nossos olhos cruzarem para você não ter pena. Ibrahim alayhi salam assim fez e pega uma faca, tenta degolar o seu filho. Tenta passar a faca no pescoço do seu filho. Allah subhanahu wa ta'ala não queria que Ibrahim degolasse o filho. Allah estava a testar. Assim como o fogo não foi capaz de queimar Ibrahim alayhi salam, esta faca também sem ordem de Allah subhanahu wa ta'ala não irá queimar a ninguém. Não irá cortar a ninguém. Portanto, Ibrahim alayhi salam tentou passar a faca várias vezes. Narrações indicam que Ibrahim ficou tão chateado que essa faca não está a cortar, pegou a faca e bateu no chão. Por que essa faca não está a cortar? Allah subhanahu wa ta'ala não queria que ele degolasse seu filho, era simplesmente um teste. Então Allah, neste lugar de Ismael, enviou
um animal, um carneiro do Jannah, que ficou no lugar de Ismael, e Ibrahim alayhi salam degolou aquele carneiro. E Allah subhanahu wa ta'ala diz, congratulando a Ibrahim alayhi salam, não é que Ibrahim foi feliz, que de facto foi um grande teste. Foi um grande teste de Allah subhanahu wa ta'ala que ele alcançou o sucesso. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala irá nos testar de várias formas. E por esta ação toda, Safa, Marwa, Tawaf, o abate do animal que nós temos no dia de Eid al-Adha, tem a ver com este sacrifício de Ibrahim alayhi salam, tem a ver com o teste de Ibrahim alayhi salam. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala instituiu ao Ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam também que fizesse este abate como aquele ritual de Ibrahim alayhi salam. Portanto, foi instituído aqui o Qurbani, que é a coisa mais querida por Allah subhanahu wa ta'ala no dia de Eid, ou nos dias Tashriq, Ayyam Tashriq, nos dias em que nós fazemos estes takbirs após a cada salat obrigatório, né? Então, 9, 10, 11, 12, 13, até a hora da Asa, por 23 salat nós fazemos este takbir. Portanto, nesses dias, o abate do animal são práticas mais queridas por Allah subhanahu wa ta'ala, e todo aquele que tiver o Nisab desde o dia de hoje até o terminar o dia de Zulhijjah, tiver Nisab, não é necessário que isso passe um ano, ele terá que comprar um animal e fazer este abate. Portanto, é o que está por detrás deste incidente do Eid al-Adha, marcando desta forma o fim da peregrinação, um dos pilares do Islã. Portanto, nós temos que cumprir com essas ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, este ritual instituído por Allah subhanahu wa ta'ala, seguindo o sunnah método do profeta sallallahu alaihi wa sallam, para que possamos alcançar o sucesso que Allah subhanahu wa ta'ala prometeu-nos. Portanto, pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que conceda a todos nós e que possamos extrair alguma lição nesta passagem toda que foi aqui mencionada relacionado ao incidente de Ibrahim alaihi salam. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq. O salat al-Eid, uma vez que é efetuada duas vezes por ano, provavelmente as pessoas se esquecem com muita facilidade, mas não há necessidade da pessoa ficar atrapalhada, porque o Salat al-Eid existem duas formas, posso assim dizer, de fazer. Uma é com 6 takbirs extra, outra é com 12 takbirs extras. Hoje nós vamos fazer o Salat al-Eid com 12 takbirs extra, que serão feitos 7 takbirs extras no primeiro rakat e 5 no segundo rakat takbirs extra. É o Salat de 2 rakats, como se fosse um salat normal. No primeiro takbir, levanta-se as mãos e cruza-se, como o salat normal, e recita-se o sanam. Depois será feito outros 7 takbirs, onde as pessoas levantarão as mãos e irão soltar. 7 takbirs. Neste caso, no 8º takbir, voltamos a cruzar como se fosse um salat normal. Portanto, terá a recitação do Sura Fatiha e outro Sura, Rukou, Sajda. Quando se voltar, depois do Sajda, no 2º rakat, portanto, serão feitos outros 5 takbirs antes da recitação do Sura Al-Fatiha, outra vez. Antes da recitação do Sura Al-Fatiha, serão feitos outros 5 takbirs, e depois, no 6º takbir, será feito o salat, irá se desenrolar de forma normal.